dentro do... É, dentro do mãe. Aqui! Dancem e celebrem. Hoje você tem.
Aí, pessoal, chegamos no hotel. Nem tirei a maquiagem. Priscila não tirou a maquiagem. Rony não tirou a maquiagem. Montei não tirou a maquiagem. Caramba! E aí, Priscila, o que, que você achou hoje? O que, que você achou hoje? Foi maravilhoso, Recife incrível. O que, que você achou, Rony? Fantástico. É isso, sem mais. Sem mais, sem mais. Muito obrigado, galera, de verdade. Felicidade esse final de semana. João Pessoa foi incrível, Recife foi incrível. Muito obrigado do fundo do coração. Que sensação boa. Obrigado. For you and for me, and the end of my race.
Galera, papo sério, se liga nisso aqui. Olá, meus amigos, como vocês estão? Tudo bem com vocês? Eu sou o Rodrigo Teaser. Calma, calma que tem mais, hein? Faz aqui. Ué? Somos um filme, essa é a nossa trilha. Com licença. Tem que aprender a mexer nele aqui, gente. Calma aí, gente. Tem um. Olá, meus amigos, como vocês estão? Tudo bem com vocês? Eu sou o Rodrigo Teaser.